eu espero que alguém tenha noção de alguma coisa que eu tentei fazer. E hoje eu faço parte de uma equipe que prega misericórdia. É o que Jesus nos pediu. Aqui em 1971, no mês de janeiro. Aqui eu trabalhava de sapateiro. Eu arrumei com um cômodo lá do outro lado, botei uma sapataria lá com o sócio, com um moço chamado Roque. Do outro lado estava assim, o pessoal estava invadindo e a Rural Minas fiscalizando para não invadir. E negro, o Almir Nunes Pereira, começou a incentivar a gente para criar o povoado e fazia tudo. Ele conseguiu uma doação de terra para o Coronel Moacir. E a razão que essa avenida tem esse nome é por isso. As terras da fazenda, a terra devoluta, e Moacir tinha uns mil réis de terra nessa terra. Fez uma doação, não sei quantos mil réis para ele. Aí a avenida do Coronel Moacir foi originada da doação de terra do Coronel Moacir. E aí chamava Tremedal. A localidade. É, o povoado de Novo Horizonte era Tremedal. Na Constituição, que estava em vigor até 1988, os distritos eram criados pela Assembleia Legislativa. Passou para várias pessoas e Otino era fiscal da prefeitura e ele quem era a autoridade, ele respondia por tudo aí. E ele foi e fez um pedido a um deputado, Arthur Fagundes, para a criação dos distritos de Novo Horizonte. E nessa época ele pediu também de Cachoeirinha. Os papéis foram, abaixo-assinado foi. Nesse abaixo-assinado estava lá, veio o prazo último de requerer o documento. Otino foi e apresentou Novo Horizonte e Cachoeirinha. E quando chegou lá que o deputado entrou com o requerimento, empatou. No mesmo estado não podia ter dois distritos com o mesmo nome. Novo Horizonte tinha Novo Horizonte Salinas. E Cachoeirinha tinha Cachoeirinha e Belo Horizonte. Então empatou, teve que substituir os nomes. E era só de 4 em 4 anos que criava. O deputado foi e ligou para aqui para saber de Otino qual os nomes que ia colocar, tinha que substituir os dois nomes. O Otino tinha morrido. E não tinha quem, quem respondesse para ele. Ele foi em homenagem ao requerimento que foi feito por Otino, colocou lá Verdilândia porque é da Lândia de Verdilândia. E aqui ele colocou Otinolândia em homenagem ao Otino. E assim aconteceu a criação do distrito. Sua mãe requereu da Rural Minas um terreno para a paróquia, para a igreja. A Rural Minas liberou um quarteirão de terra para a igreja, que é aí onde é o Projeto Vida. Dia 5 de fevereiro, nós saímos para pegar a assinatura do pessoal da área que pertencia a Janaúba, do Magulhas, Teixeira. Eles fizemos um cabeçalho, eles pedindo para incluir, para queria pertencer a Jaíba. Então, Joaquim Maurício era super a favor de liberar uma área. Janaúba tinha participado da emancipação de Jaíba. No dia 9, eu fui a Manga,
levar os papéis para serem elevado o distrito, o subdistrito de Ribeira. No dia 12 de fevereiro de 88, foi aprovada pela Câmara de Manga a elevação do subdistrito a distrito de Jaíra. Nós ficamos 30 anos em Minas Gerais sem criar um município. O último foi criado em 62 e foi criado em 92. Por muita luta nossa, muita briga. E quase toda semana nós fazíamos duas, três reuniões. Reuniões eram escritas onde? Na igrejinha. Todo dia a gente estava orando, fizemos 40 e tantas viagens a Belo Horizonte. Eles pediram documento. O governador sancionou a lei no dia 27, às 21 horas. E só ficamos sabendo hoje, às 8 horas da manhã, pela publicação no Minas Gerais. Saímos de Belo Horizonte às 14 horas, chegamos em Jaíba às 22 horas. Houve passeata de carros, foguete e um forrozão. Foi de lá nós telefonamos para aqui, avisando que tinha criado. Aí eles programaram mandar buscar a gente de Montes Claros. Aí nós marcamos, eles receberam a gente lá no Verde Azul. Nós descemos do carro de Zezinho, passamos para o carro agora com o serviço de som. Viemos no Gaiato, até ir no clube. Fernando do clube deu o som. Nós fizemos um baile aí. Isso foi que dia mesmo, Antônio? 28 de abril de 1999. Era o carro de som com cornetas e microfone, daquele microfone. Eu fazia, não cobrava nada, não. Fazia para a igreja e fazia para particular, para a comunidade. Na hora que tocava aquela música, o silêncio era morte. Mas o pessoal era tão incrédulo, que chegava tão sem atenção, chegava encostadinho no carro assim, para me perguntar quem morreu. Eu estou avisando o alto-falante, e eu quem é que morreu. Eu espero que alguém tenha noção de alguma coisa que eu tentei fazer. E hoje eu faço parte de uma equipe que prega misericórdia. É o que Jesus nos pediu.